Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Lilian, empreendedora da Loja da Ruiva. Sou carioca, tenho 28 anos e conheço a Sabrina há mais ou menos um ano. Entrei no curso dela em novembro de 2017 e vou contar pra vocês um pouquinho de como foi a minha experiência no curso, como tá sendo a minha experiência com a Sabrina, tá? Eu trabalhava como modelo desde os meus 14 anos, trabalhei como modelo, fotógrafa e assistente em uma agência de modelo. Então, há um ano atrás, eu trabalhava como assistente de uma agência, ganhava 900 e poucos reais, um salário mínimo, e fui me inscrever para fazer o curso da Sabrina. A minha primeira surpresa foi o valor, como muitos de vocês devem estar pensando a mesma coisa que eu pensei. Não tenho dinheiro para pagar esse curso. Eu realmente não tinha, o valor do curso era maior do que o meu salário. Na época o curso era 997, se eu não me engano. E o meu salário, 900 e pouco, era menor do que o valor do curso. Então, esse foi o meu primeiro impacto, mas eu tinha muita certeza de que eu tinha que fazer esse curso e que eu ia dar um jeito de fazer esse curso. Então, o meu pensamento era, não é possível que eu não consiga vender um valor X a mais para que eu consiga pagar essa parcela desse curso. E a Sabrina ainda dá uma garantia de uns prazozinhos, né? Para que você, se você não gostar, você tem chance de pedir o seu dinheiro de volta. Eu nem pensei nessa possibilidade, porque eu sabia que ia dar certo, mas eu tinha a certeza de que eu iria conseguir um valor a mais para poder pagar essa parcela. Então, eu fiz uma inscrição, comecei o curso, a Sabrina fez a primeira live, fez a comunidade no Facebook. Então é muito legal essa interação de que a gente tem com as outras pessoas que estão no mesmo barco que a gente, que passam pelas mesmas dificuldades. E as lives da Sabrina, onde ela tira nossas dúvidas, ela já faz aqueles checklists, passa um monte de coisinhas pra gente fazendo. E logo nos primeiros dias a gente já começa a ver coisas que a gente fala assim, meu Deus, como eu não pensei nisso antes. Então, assim, são coisas que você... São pequenos detalhes, como, por exemplo, a pessoa não tem um botão de comprar no site. Como ela quer vender sem ter um botão de comprar no site? São pequenos detalhes que a gente, que está dentro do nosso negócio, não consegue enxergar. Mas quando vem uma pessoa de fora, ela olha e fala, ou, você não está fazendo isso. Então, isso é muito importante, tá? Então, em novembro de 2017, eu comecei o curso. Em janeiro de 2018, eu realizei minhas primeiras 100 vendas. Antes do curso da Sabrina, eu vendi uma média de 28 a 35. 35 foi o máximo de vendas que eu fiz no meu site, tá? 35 vendas por mês, não é por dia, por mês. Então, em janeiro, eu consegui fazer minhas primeiras 100 vendas. Você tem noção do que é fazer 100 vendas? Eu também não tinha, tá, gente? Então, assim, fazer 100 vendas foi muito importante pra mim, porque foi uma abertura pra mim entender que eu poderia realmente viver da minha empresa. Porque até ali eu brincava de ter um e-commerce, eu já tinha loja desde 2014 e eu realmente brincava de ter uma loja virtual, era uma coisa que eu fazia porque eu era um hobby, mas a partir dali eu entendi que eu poderia viver disso. Então, comecei a aplicar todas as técnicas que a Sabrina ensina nos cursos, todas as aulas, todos os passo a passo, tudo que ela mandava fazer, eu fazia. Isso é muito importante, você precisa pôr em prática as dicas que a Sabrina dá e as aulas que ela dá. Não adianta só você assistir o curso. Você tem que fazer o curso. Isso é fundamental para que você tenha resultados. Não adianta você assistir a aula, assistir a live, estar na comunidade e ficar só olhando. Você tem que pegar, pôr a mão na massa e fazer. Quem faz tem resultado, tá? Então, depois que eu fiz o curso, hoje, né? Vou falar de hoje. Hoje, em novembro de 2018, eu saí do meu emprego, tem 2 meses que eu estou vivendo só da minha loja. Eu consegui ter uma boa estrutura, como vocês estão vendo aqui atrás, é o meu escritório da minha loja, onde eu gravo meus vídeos, onde está meu estoque, que eu não tinha antes, a minha loja funcionava dentro da minha casa, então eu consegui criar uma estrutura e eu consigo viver da minha loja. Hoje eu tiro, em média, de 200 a 250 pedidos por mês. Estamos trabalhando para aumentar esse número de pedidos. Então, eu fui me estruturando aos poucos, criando estoque, criando estrutura mesmo física para atender esse número de pedidos, atender esse número de clientes, tudo isso com a ajuda do curso da Sabrina, que ela vai te dando todos os passo a passo para que vocês possam fazer crescer um pouquinho, como ela sempre diz, crescer com consistência, para que você tenha uma empresa estruturada, tá? Então, assim, para finalizar, gente, a dica que eu dou é, se você hoje está com medo de fazer esse curso, não tenha medo. Eu também tinha esse medo. Em novembro do ano passado eu também estava com medo, mas não deixe o medo impedir você de realizar os seus sonhos. Se eu não tivesse feito esse curso hoje, eu não teria a vida que eu tenho. E isso é muito gratificante, saber que você pode mudar a sua vida. Então não deixe de investir em você pelo medo, tá?
Você pode, se você se esforçar, com a ajuda da Sabrina, você vai conseguir. Tá? É só pôr em prática tudo que ela ensina, se esforçar, não ter medo que vai dar certo. Então não tenha medo de investir em você. Conhecimento é uma coisa que ninguém pode tirar de você. Isso, eu nunca tive medo de investir em conhecimento, tá? Então não tenha medo de investir em você, não tenha medo. Corra esse risco porque vai dar certo. Queria agradecer a vocês por terem me assistido, agradecer a Sabrina pela oportunidade e por ter acreditado em mim. Ela sabe o quanto ela é importante pra mim, o quanto ela mudou a minha vida e o quanto ela pode mudar a vida de vocês também, tá? Um beijo, me sigam nas redes sociais, tá? Vão lá curtir, comentar, compartilhar, que eu fico muito feliz com isso, tá, gente? Obrigada, um beijo, bom lançamento, Sabrina, e sucesso pra gente!